gente ouve falar bastante da educação ambiental como forma de sensibilização dos adultos, mas eu entendo que é investindo em médio e longo prazo nas crianças, acredito que tem um efeito muito maior na transformação da paisagem e de um local do que você simplesmente tentar trabalhar com as pessoas adultas com uma ideia já formada. O município de Apuí iniciou no ano de 2005 conversas e reuniões com o IDESAN a respeito de um projeto de educação ambiental voltado para as escolas aqui do município de Apuí. O início da parceria com o IDESAN foi o projeto Apuí Mais Verde, que era um projeto de recuperação de reflorestamento. Né? Então, daí surgiram as propostas de trabalhar a questão de educação ambiental, era levar esses temas para dentro da sala de aula. Então, nós começamos a fazer palestra desde crianças da creche até o ensino médio e depois nós conseguimos fazer as palestras com associações e sindicatos. Um dos grandes resultados do IDESAN, junto com as parcerias do município, foi a cartilha de educação ambiental voltada para o município, que ela é toda formada na realidade do município, com o histórico do município. Então, assim, é um super resultado. Eram ações pontuais, como Semana do Meio Ambiente ou Dia da Árvore, que a gente conseguiu entender essas mensagens e tentar trabalhá-las de uma forma integrada e de maneira contínua dentro da grade curricular da escola. Então, esse produto intelectual que nós pretendemos trabalhar para o futuro de Apuí, que é a nova geração, que são os nossos filhos, também pretendemos que eles estejam o quê? Com a consciência de um novo modelo de desenvolvimento sustentável.